Boa tarde a Boa todos. tarde, muitas saudades de todos. E juntos, mais uma vez, nós vamos fazer o nosso papo de hoje de uma forma diferente, como já fizemos da última vez. A nossa proposta, mais uma vez apoiada em Emmanuel, em Palavras de Vida Eterna, você vai encontrar nele a lição de número 13, Boas Obras. E tem um retrato tão oportuno que, quando fizemos a leitura, Leila e eu, percebemos o quanto seria importante dividi-la com vocês. Daí que o tema trata exatamente sobre tal página, Boas Obras. E como elas são importantes, né? Mas mais importante ainda é que essas obras, que a nossa luz brilhe. E nós temos em Jesus, no Evangelho de Mateus, capítulo 5, versículo 16, assim brilhe também a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem a vosso Pai que está nos céus. Jesus, brilhe vossa luz. Muito importante nós nos lembrarmos, né? Porque parece algo muito orgulhoso quando Jesus diz que brilhe a nossa luz. Mas é isso mesmo. É muito importante que nós estejamos cada dia mais atentos, que tenhamos coragem, tenhamos certeza, confiança de que nós temos muito, muito a dizer, muito a mostrar, já aprendemos muito, temos feito muito, temos nos melhorado a cada dia. Só que é preciso que tenhamos coragem e mostremos tudo o que somos, tudo o que temos feito, para que nós, quando ele nos diz aqui, para que glorifique a vosso Pai que estás nos céus, para que nosso Pai tenha a certeza de sua obra, ou seja, que nós, seus filhos, estamos realmente seguindo seus ensinamentos e o glorificando. Como? Através das nossas obras. Então, não há necessidade de que nós esperemos, por exemplo, termos uma condição intelectual tão grande assim, que nós esperemos termos condições financeiras para que nós possamos obrar, ou seja, trabalhar a favor de nosso Pai, que nós sabemos que é o trabalho da caridade, é o trabalho ao nosso próximo. Nós podemos, sim, confiar e colocarmos em prática e brilharmos, ou seja, mostrarmos que realmente somos capazes e que nós estamos fazendo, procurando ser melhores a cada dia, procurando agir de forma justa, de forma correta, e mostrarmos de que forma trabalharmos, deixarmos-nos ser vistos. Isso é muito importante. É a força do exemplo, é a força do fazer. É uma questão de confiança, mas uma confiança necessária. Interessante, que o que você coloca me remete a um pensamento da autoestima. Exatamente. E cá entre nós, talvez você passe por isso ou conheça alguém que esteja muito perto de você ou não tão perto de você que sofre exatamente desse aspecto. Não que estaríamos nesse instante, Leila e eu, dispostos que todo mundo, no caso, saia para a rua ou, no caso, use um meio como esse que estamos utilizando agora. E de uma forma midiática, coloque todas as suas propriedades, todas as suas condições, Todo o seu todas as suas trabalho. obras, o seu trabalho, né? Que a gente discute muito. Dentro do próprio educacional, a gente usa uma expressão que é o chamado sistema Pavão, né? Onde a pessoa, ela quer porque quer executar o que a gente expressa nos nossos meios, nos corredores escolares, como marketing pessoal, né? Então, quanto mais ele apareça, de alguma forma, mais ele vai ser reconhecido. Exatamente pelo mantenedor da unidade de ensino, ou pelo próprio aluno, sem que necessariamente ele tenha, digamos, uma propriedade do próprio trabalho, da própria condição. Então, ele se vale de uma habilidade, digamos, então, midiática, que não é uma coisa que a gente possa imaginar como de todos.
muitas vezes é uma situação tanto ímpar, né? Uma situação mais da qual tímidos. O mais tímido, por vezes, né, ele sofre, né, exatamente desse aspecto com relação à própria estima. E é interessante, não sei se você possa, no caso, até confidenciar os nossos amigos que estão nos ouvindo, a gente pode dividir com vocês situações das mais variadas possíveis, o quanto encontramos, no mais silencioso, uma propriedade incrível, uma condição incrível. E por timidez, por vezes, por uma condição que a própria vida, no caso, remeteu às situações sociais nas quais ele esteja atravessando ou tenha atravessado, fez com que ele se enclausurasse e não tivesse, digamos, então, a condição de manifestar tudo que possua. Este apelo na qual, então, a gente possa, no caso, colocar, veja, não como a vertente exata só do tema. É tão interessante nós conversarmos sobre vida, que sempre foi a nossa proposição às quintas-feiras com vocês, né? Que a gente possa entender que, por vezes, a gente convive, né? Está na família, está do nosso lado, alguém que precisa, de alguma forma, crescer. Ou, na realidade, não é crescer, desabrochar. Isso se chama estima. Autoestima. Autoestima. A gente precisa, no caso, então, desenvolver com uma certa delicadeza, com uma certa cuidade, obviamente, sim, com muita ciência, de tal capacidade, então. Então, esse brilhar, por vezes, acaba sendo, de alguma maneira, como se fosse, digamos, uma coberta, né? A pessoa puxa e ela quer ficar escondidinha, de maneira alguma, dizer de sua opinião, dos seus pensamentos, que, por vezes, o mais silencioso, o mais quieto na proposição, eu, por vezes, já admiti muito na existência sobre isso, é o mais sábio. Ele filtra com calma, ele processa com uma certa, digamos, então, condição, ele consegue, digamos, então, perceber, né, dos níveis que esteja conversado e como cala, né? Normalmente, aquela última opinião é exatamente aquela opinião que faz com que todos, de alguma maneira, percebam, né, o quanto aquela posição ela é integral, ela é possível, ela é modificadora. Então, a importância que você tem, e talvez você imagine que não, que você tem uma propriedade que, obviamente, foi adquirida pelo seu trabalho, pela sua moralidade, mas é interessante você dizer de suas obras, dizer das suas conquistas, externar, porque nós vivemos num mundo... Você vai falar alguma coisa sobre o processo messiânico, né? Sim, as suas opiniões, né? A necessidade das opiniões. Das opiniões. Nós estamos num momento em que as pessoas precisam muito de olhar o outro, de seguir alguém, né? Então, é muito importante que nós incentivemos as pessoas, sim, a se colocarem, a mostrarem as suas opiniões, as suas obras, o que pensam, tá? Que se fortaleçam para isso, né? Mesmo na timidez, mas é muito importante, como a gente faz, por exemplo, na sala com aquele aluno que é muito tímido, que nunca quer responder, que nunca pergunta, quando nós sabemos que ele tem muitas dúvidas, então muitas vezes nós fazemos as perguntas, os questionamentos por ele e o incentivamos, né? Mas vamos, ó, o que, que você está pensando? Fale para eu poder ajudá-lo, né? Nós vamos incentivando. Então é muito importante que nós incentivemos as pessoas para que mostrem as suas obras, né? Aliás, no dia a dia, na sociedade, na humanidade. Uhum. Nós não estamos falando só no aspecto religioso, mas na sociedade. Como é bom termos exemplos bons. Como é bom nós sabermos de pessoas e quantas estão fazendo a diferença na nossa sociedade e ajudando a tantos e sendo seguidos por tantos, mesmo pessoas no anonimato. Que não seja um processo messiânico necessário. De forma alguma, né? De forma de repente, alguma. A gente sempre acha assim, não, tem que ter uma pessoa para que a gente possa seguir. Né? Um ídolo. Messias, um ídolo. Um ídolo, né? Pelo não é contrário. Isso. Não é isso. A gente tem que, no caso, pensar de uma forma extremamente mais simplificada, porém positivando para a ideia. Acho que nós temos que ter cada vez mais pessoas coerentes, capazes, agindo, né? Sim. E deixando-se ver, tá? Para que incentivem outros tantos. Perfeito. É nesse sentido que eu acho que Jesus coloca assim, brilhe também a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras, né? Agora, não podemos nos esquecer sobre um fato assim. Não há como, entenda você, não há como a gente negar
das obras realizadas, vamos fazer situações mais simplificadas, depois um tanto mais, né, ver simplificado numa certa comparação. O quanto é importante o exemplo, como você colocou. Então, eu tive assim, as obras realizadas pelo Chico. Né? Nosso eterno exemplo. Ele pode ser ídolo, né? Ele pode ser um ídolo, ele pronto. Pode ser sem, ídolo. Sem que ele tenha pensado em ser. Né? Ele pode. Ele pode, com certeza, né, ter exatamente, então, toda aquela gama de fãs, né? Independentemente, isso é muito importante, independentemente do sentido da religião. Chico está fora do aspecto religião. Chico é fraternidade, Chico é amor, Chico é identidade divina. Então, a gente, pensando sobre Chico, a gente fala assim, puxa vida, mas ali está, né? Algo que eu poderia imitar. Porque, obviamente, sim, no sentido referencial, não sei se a gente possa até imaginar assim, a luz, na verdade, por vezes, ela é uma emissão, que eu disse a vocês, silenciosa de manifestação, mas é um referencial. E ela desperta. E ela desperta. No outro, a vontade de também fazer. É um pontinho, né, bem, de luz, numa escuridão imensa, num estado, de repente, assim, tão depressivo que eu seja, num mundo tão conturbado, mas é um pontinho de luz que esteja ali, que ela vai, de alguma forma, ocupando espaço, fazendo com que as pessoas parem um minutinho, sintam da importância da informação que esteja sendo dada, né? Nós citamos Chico, você vai citar Divaldo, nós vamos concordar. Citaríamos, por exemplo, pequenas atitudes. Nós estamos aí no Setembro Amarelo, né, falando sobre ele. Mas há muito tempo alguém colocou no Facebook, no Instagram, um texto, né, e dizendo, olha, se você tem algum problema, se você precisa falar com alguém, eu estou à disposição. Nossa, ligue para mim, mande uma mensagem, me chame no particular. E essa ideia se proliferou. Muitos colocaram, e eu tenho certeza que muitas pessoas realmente ligaram, também pediram ajuda, né? Então, basta uma boa ideia, porque às vezes as pessoas não sabem como fazer, não sabem como ajudar. Então, essa é a luz que nós precisamos, né? Então, é a luz, é o start, é que alguém comece. Então, é muito importante que nós deixemos brilhar a nossa luz. E nós temos essa condição. Muita. Quando eu falei sobre a estima, e a Leila colocou, por vezes, da timidez que acaba, de alguma forma, fazendo uma barreira natural sobre esse aspecto, mas é tão importante você pensar o quanto de potencial você tem, né? A chamada nossa, a nossa proposição, basicamente, para que esse tema esteja em desenvolvimento, é despertar. Despertar exatamente em você que esteja nos ouvindo, que esteja nos vendo, nos acompanhando em tal instante, né? A condição que você tenha, a condição e o poder que você tenha. Citações já feitas em temas anteriores, que a gente acaba repetindo, mas nós somos uma condição de força, uma potência energética indescritível. Só para que você tenha assim, um pequeno que seja, digamos, uma pequena concordância, um pequeno fato de concordância que eu esteja dizendo, nós somos obras divinas. Né? Nós temos a fagulha de Deus em nós, a nossa, né? Então, somos aí que está essa fagulha, nós uma luz. Então, vamos fazer com que isso, como se fosse, então, dando uma chamada positivada agora, uma chamada de benefício, né? Aquela brasa que vai tomando conta, tendo a proposição do acordo, né? Mas que ela seja uma luminosidade que transfira a quem tanto precisa, a quem tanto necessite, né? O que você tem condições, de alguma forma, a colocar. São gestos pequenos, né? São citações pequenas, né? É o cumprimento que a gente sempre diz que quanto é importante, né? Que a gente sempre coloca muito nas nossas preleções sobre isso. É aquele oi, como vai, né? Não é aquele silêncio, aquela introspecção que muito se acostuma com relação ao fato de dizer assim, ah, mas eu sou tímido. Será que é timidez mesmo? Ou é aquela preguiça incrível que vai nos matando, né? De dizer ao outro, bom dia, boa tarde, né? O quanto é importante, isso muda. E a gente insiste, muda, né? Muda. É interessante porque quando você, né, vive mais em coletividade, num condomínio, por exemplo, sim, às vezes você fala bom dia para aquela pessoa e a pessoa não responde, abaixa a cabeça para você. Natural. E é interessante, e às vezes, nós, né, somos
nós gostamos de avaliar, de julgar as pessoas, falar, ah, é orgulho. Não, às vezes é timidez. Então, você insiste, né? Você fala bom dia uma vez, duas vezes, três vezes, aí na quarta vez, ele vai responder. É interessante, ele vai responder. E nós estamos vivendo uma participação para vocês. Vocês sabem que nós somos professores. E, obviamente, vocês atravessam isso na tua casa, com as lives, com as aulas, no caso, então, feitas através do instrumento que estamos utilizando agora. Vocês sabiam que a gente tem, no caso, recebido surpresas incríveis de alunos que não participavam das nossas aulas? Presenciais, em sala de aula. Nunca abriram a boca de tanta timidez. Nunca tinha ouvido a vozinha dele. E, de repente, professor, professora, também, né? Eu não entendi. Seria isso? E, às vezes, escuta, qual é a resposta que vocês acham? Que... professor, não tenho certeza, mas seria isso? Quem falou? Fulano. Fulano? E a gente acha até estranho. É. Mas aí que vem a alegria de perceber assim, a luzinha despertou. A luzinha, de alguma forma, está ali. O quanto é importante isso. E aí entra, nós voltamos à baixa estima. Claro. Tá? Claro. Porque quantas crianças, quantos jovens, quantos adultos, né, têm baixa estima. E nós vamos incentivá-los a que deixem brilhar essa luz. Então, aí no nosso exemplo, quando é um aluno assim, a gente incentiva, elogia, olha, como você foi coerente nessa pergunta, pergunte mais vezes. E isso nós devemos fazer o tempo todo com aqueles que estão à nossa volta, né? O tempo todo incentivando para que participem. Leila, o que é o participar? É deixar brilhar a sua luz. Sem dúvida. Agora eu queria que você falasse um pouquinho, se possível, sobre as ideias pelas quais a gente, no caso, acaba recebendo. Nós vamos citar agora uma parte do tema, que é um tanto delicada, mas é importante que você discuta sobre isso, né? Se você possa dizer um tanto com relação, né, ao que se diz sobre os profetas, sobre a particularidade ou não, né? Uhum. E ainda mais no momento que estamos vivendo, da qual muitos continuam respeitando o isolamento, as informações estão chegando de uma maneira muito mais ainda, digamos, como eu colocaria bem, constantes. Então, você que utiliza, por exemplo, TV aberta, né? Você tem um canal A, B, C, D, dependendo do horário, você vai encontrar um leque de canais, mas, de repente, o que você percebe? Que todos eles estão dizendo sobre salvação, sobre modificações, sobre o quanto, de repente, eu posso auxiliar você, o quanto eu posso te ajudar. E essas profecias, digamos, no meio televisivo... Milagres, né? Então, você percebe assim, antes eram processos das quais eu ouvi falar, então vou lá para conhecer, né? Por outro tempo, eu vinha perceber que nas rádios, no caso, houve uma ocupação até certo ponto bastante significativa disso. Não estou dizendo que não sejam importantes. Observe. Eu quero apenas que vocês, de alguma maneira, tentem dividir comigo o que seria a condição realmente de ser assim, aquele que traga a mensagem, né, do Pai, aquele que efetivamente cumpra a mensagem do Pai, porque seria tão bom sobre os profetas, mas que você, no caso, colocasse, né? Que, afinal de contas, essa luz não é apenas pela cultura intelectual que tenhamos, né? Uhum. Não somente pela frase correta, puxa, que maravilha, no caso, né? Não só pelo verbo flamejante, né? Que é aquela propriedade que a pessoa tem uma condição do verbo incrível, faz discurso, uma oratória, né? Que convence a quem não tenha, né, discernimento e filtros possíveis. Uhum. Você não quer falar um pouco sobre esses lances proféticos, não? Sim, porque é muito importante que nós ouçamos, mas que estejamos atentos. É outra capacidade que nós já temos, né? Por exemplo, se alguém está falando em Deus, se alguém está falando em amor, é o amor para todos. É o Deus que é o Deus de todos. É o Deus, né? É o Deus do evangélico, é o Deus do católico, é o Deus do espírita, é o Deus do candomblé, tá certo? Então, é o Deus de todos. Então, é preciso que nós analisemos.
as mensagens que nos chegam. Será que são luzes realmente de bondade e amor que estão brilhando? Ou são fake? Né? Uma palavra que está tão em moda. Ou são fake? E aí nós vamos buscar ajuda, já que você me pediu. Eu vou buscar ajuda aqui no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 21. Haverá falsos cristos e falsos profetas. Então, veja, naquela época, Jesus já alertava a todos sobre isso. Nós, como Paulo disse, estamos recebendo muita informação. Muita informação. Tanto pela internet, quanto pela televisão. Nós temos informações e mais informações. Então, por exemplo, estou assistindo a uma palestra e eu me encanto com aquele palestrante. Com as palavras, com a mensagem que ele traz. Espere um pouquinho. Deixa eu pesquisar sobre ele. Então, eu vou pesquisar, vou lá em outros sites, vou ver quem é ele, né? Conhecer um pouquinho da sua história. Nós temos que fazer isso o tempo todo, com tudo e com todos, com todas as informações que nos chegam. E Cristo nos disse o seguinte, isso está em São Mateus, capítulo 7, versículos 15 a 20. Guardai-vos dos falsos profetas que vêm a vós, cobertos de peles de ovelhas e que por dentro são lobos rapaces. Vós os conhecereis pelos seus frutos. Podem-se colher uvas dos espinheiros ou figos das sarças? Assim, toda árvore que é boa produz bons frutos e toda árvore que é má produz maus frutos. Uma boa árvore não pode produzir maus frutos e uma árvore má não pode produzir bons frutos. Toda árvore que não produz bons frutos será cortada e lançada ao fogo. Conhecê-la-eis, pois, por seus frutos. E aí eu me preocupo muito, né? Porque tem uma questão. Mas será que a pessoa não pode se modificar? Pode. É claro que pode. Mas em qualquer época, nós vamos conhecer os seus frutos. Então é muito interessante. Isso nós devemos levar para a vida. Para a vida, né? Então, nós temos, por exemplo, um amigo, colega de trabalho, aquele que se aproxima de nós. Logicamente, é sempre muito bem-vindo. Mas, de acordo com as suas atitudes, com a sua forma de agir, por exemplo, é muito interessante, certa vez eu tive um colega de trabalho, lembra? Que era uma pessoa tão boa, tão bondosa, calma, né? Sempre com a palavra de Deus a todos os instantes. E um dia nós estávamos saindo da escola e uma pessoa se aproximou pedindo para a gente um auxílio. Nossa, ele destratou tanto aquela pessoa que me assustou. Então, é a obra, né? Logicamente, nós vamos continuar partilhando os mesmos espaços, conversando com a pessoa, mas tentando, através do nosso exemplo, que a palavra, na maioria das vezes, ela vale muito pouco, mas através do nosso exemplo, fazendo diferente, nós vamos realmente alertá-la para aquilo. Então, é muito interessante, é muito interessante. Então, aquele que apregoa, que bate no peito e fala o tempo todo em nome de Jesus, carrega, né, o crucifixo com Jesus aqui no peito. Vamos analisar? Vamos realmente interpretar o que ele diz através das suas obras? Vamos observar na sua vida, qual é a sua obra, o que ele tem feito, tá? Como é que ele se comporta em sociedade? Assim como é importante que nós mostremos também como é que nós nos comportamos. Aí que está o brilhar a nossa luz. Então, a nossa postura, a gente brinca, é fake ou é fato? Então, vamos mostrar. Não, é fato. Eu sou assim, do jeito que eu sou, que eu estou falando aqui com vocês, eu sou assim dentro da casa espírita, porque isso é muito importante, porque ser bonzinho dentro da casa espírita, convenhamos que é muito fácil, né? Muito fácil, porque ali nós temos um público que realmente tem uma grande empatia conosco. Agora, eu tenho que mostrar na rua, eu tenho que mostrar naquele que está pedindo no farol uma ajuda, como é que eu me comporto com ele?
eu tenho que mostrar isso, como é que eu me comporto, por exemplo, com aquele que me desafia. Né? Nós, como pais, quem é que não tem um filho que nos desafia muitas vezes? Como professores, nem se fala. Nós temos na sala de aula alunos, que eu falo são verdadeiros amigos, né? Porque eles que nos ajudam a que nós realmente mostremos quem nós somos, mas eles nos desafiam a todo instante. Então, como é que eu me comporto com esse aluno? Qual é a forma como eu ajo diante de certas situações? Então, é nesse momento que eu mostro realmente quem eu sou. Né? E Emmanuel nos chama muita atenção, porque é com o amor que estimularemos o amor, ele nos diz. Com a humildade geraremos a humildade. Então, esse é o verdadeiro, né? O verdadeiro padrão que nós temos, que o Evangelho nos traz, que Jesus sempre nos ensinou, que a doutrina espírita nos ensina, através, né, da inúmera literatura de Kardec que nós temos, através do conhecimento que nós temos, através de Chico, por exemplo, que complementou também essa obra, não só com a sua obra, mas com a sua postura, com a sua ação. Né? Quando nós ouvimos, por exemplo, Divaldo, que é outro para a gente, né? Não um ídolo, digamos assim, mas é aquele em quem nós confiamos através das suas palavras, mas nós não ficamos só na palavra, nós vamos ver a obra. Né? Então, o que é a caridade que ele pratica, a mansão do caminho, como é que ele sempre administrou aquela obra, tá certo? Então, nós vamos procurando, nós vamos analisando, vamos tentando reconhecer realmente os verdadeiros profetas, ou seja, os verdadeiros, a verdadeira luz que nós poderíamos seguir, digamos assim. É muito importante que nós tenhamos esse discernimento na família, como eu já disse, na sociedade, dentro da casa espírita, em todos os momentos. Sem dúvida. O que me ocorre a dizer sobre o que você está comentando é que, dentro dessas opções naturais da própria existência, né, é muito comum a gente não achar importante se manifestar. Ah, não vou manifestar, não vou ficar quietinho. Como eu citei para vocês, né, de pessoas que possuem uma luz incrível e, quando elas opinam, nos calam. Né? São aqueles silenciosos, mas que não deixam de colocar o seu trabalho. Veja, quando eu coloquei a situação do verbo, estou dizendo do trabalho em si, e são aquelas que realmente mostram para a gente qual é o roteiro, né, exato da existência. Mas o que eu queria tanto dividir com você nesse instante, se possa me ajudar, é lógico, nesse apelo de Emmanuel, ele trata sobre isso, né, que com amor a gente estimula o amor. Então, isso é uma luz, é a potencialização, né, é a forma da ação e reação. Se você trabalha com amor, obviamente sim, você acaba, de alguma forma, recebendo, não da maneira muitas vezes objetiva ou direta que você queira receber, mas pense um pouco e você vai notar o quanto, de alguma maneira, esta remessa, né, que não é um nada perdido, não é um SEDEX perdido, ela encontrará, sem dúvida nenhuma, o destinatário, né? E fala sobre humildade. Com humildade, nós vamos, de toda forma, então, gerar humildade. Mas eu queria que vocês, no caso, também refletisse da proposição de que a gente não pode, no caso, confundir humildade com omissão. São Exatamente. Coisas completamente díspares. Né? Ah, então, veja, acho que não acho... Porque eu sou essa pessoa assim, olha, porque eu sou humilde. Você não está confundindo humildade com conforto, humildade com aspecto de omissão. E como a Leila colocou fake nessa proposição... Acomodação. Essa acomodação, né? que nós temos. E aí, e eu gosto muito, quando nós estamos preparando o roteiro do nosso tema, eu falei para a Leila assim, bem, como eu gosto de citar sempre dois aspectos de uma conversação, quando possível. Né? E aqui cabe perfeitamente sobre isso. Quando a gente tenta, numa sociedade de vivência, falar sobre o micro e o macro. Né? Então, quando eu falo sobre micro, você já sabe o que eu vou dizer, sobre família. Né? E na família, você acaba percebendo exatamente proposições de que não vou comentar nada sobre isso, e olha, não é chamar atenção.
olha, eu não vou dizer sobre isso porque, de repente, né, possa provocar, né, um desconforto, possa provocar uma situação, magoá-lo, né, magoá-lo, e isso vai fazer com que, puxa vida, né, agora que a gente está vivendo bem, se eu opinar, escuta, mas você pode muitas vezes estar dando o famoso start que a gente diz, né, onde haja uma explosão, por vezes, né, eu não digo de sentimentos, mas de condutas, que fará com que aquele... Desperte. Mas desperte nele, por vezes, não a situação mais agradável, pode ser a situação menos agradável. Uhum. Então, não é apontar o dedo, você sabe o que está colocando, sabe? Não é essa forma. É o saber forma. Falar. É o saber falar. Aí você coloca para mim, bom, Paulo, acontece que eu não tenho essa escolaridade, eu não tenho essa condição, a minha palavra muitas vezes é curta. Perfeito. Tudo isso é mais do que respeitável, mais do que admissível. Isso acontece com todo mundo, acontece comigo, acontece com a Leila. Mas a gente, de alguma forma, vai criando na própria existência uma certa escolaridade um tanto diferencial. Inclusive, como, né, como fazer com que uma determinada correção possa ocorrer. Bom, então é importante que a gente, de alguma forma, chame atenção, porque... As disposições do fato negativo que esteja existindo, né, na nossa existência, né, elas são constrangedoras. Se você não manifesta, aquilo toma conta, né, e vai se enraizando, por vezes, nesse conforto incrível que a gente acaba exercendo na própria existência. Então, quanto é importante a gente, de alguma forma, não confundir esses aspectos de omissão na nossa conduta, desse elemento, digamos, então, da nossa própria existência, dizendo que isso é uma interpretação da humildade. Gente, humildade, queira você perceber, é um ato extremamente inteligente. Aí você fala, tá bom, Paulo, então não posso, porque eu não sou uma pessoa inteligente. Não confunda inteligência com renomes culturais, com postulados, com... papéis e diplomas, sabedoria, né? Sabedoria. Sabedoria. Isso vem da própria existência. No mais simples, às vezes, ela é mais latente. Mas muito mais, mais muito humilde. Mais. Então, é muito importante que a gente possa fazer com que uma pessoa perceba do próprio erro, que a gente não concorde, eu disse a vocês, daquilo que se seja aqui constrado a forma micro, né? Uhum. E quando eu falo em macro, de micro indo para macro, as passagens colocadas aqui são as mais variadas possíveis e imagináveis, né? Dentro delas, por exemplo, vem exatamente a situação de nossa conversa também, o quanto a gente possa, no caso, fazer a diferença. Veja, ninguém quer se aparecer. Quando eu digo fazer a diferença, é tentar pontuar um aspecto de esclarecimento a alguém. Isso é luz. Isso é luz. Aonde? É no condomínio que a gente vive. Nós vivemos num condomínio. Acontecido, né? Há uma relutância das pessoas. Das por exemplo, exemplo simples, em usar máscara. A máscara, né? Pronto, gente, né? Qual é a dificuldade em se usar uma máscara? Não sei. Né? Então, aconteceu comigo, estando no elevador, uma pessoa, um jovem super querido aqui, né? Quis entrar no elevador sem máscara, sendo que nós sabemos que é proibida. Proibido por lei, está escrito lá na porta do elevador. Não, professora, mas não tem problema, olha, não tem problema não, eu não tenho problema com o vírus. Aí eu disse, mas eu tenho, e todas as pessoas têm. Então, se você pensa assim, faça pelos outros, use a sua empatia, use a máscara pelos outros, né? E foi tão interessante que ele pediu desculpas e nos dias seguintes eu vi que ele estava usando a máscara. Então, muitas vezes não adianta a gente... Né? Não, deixa entrar, puxa vida, não vai acontecer. Não, gente, o que é certo, vamos, né, esclarecer as pessoas, vamos tentar ajudar, tá? Então é muito importante que nós nos coloquemos. E veja, isso não significa que houve um repente, que houve um tratamento não de uma conexão, digamos, né? De energias boas, de forma alguma. Tudo isso aconteceu, muito interessante. Houve conexão, há aceitação, e o que a gente precisa muito é perceber o quanto nós somos, volto a dizer, essas usinas propulsoras de modificações. Se o processo macro para você é tão complicado, ou seja, perceber uma sociedade, por exemplo, né? Tentar entender
as condições, os liames políticos. Então, opinar sobre isso para mim é difícil. Se para você é difícil, imagina para mim. É quase que impossível de fazê-lo, né? Então, não. Mas vamos fazer com que esses elementos tão importantes, tão transformadores, apelamos para isso, tão transformadores, sejam feitos com muito carinho, com muito amor, como Emmanuel sempre coloca, né? Sempre diz, olha, retratou sua humildade, é incrível sobre isso, que com a paz em nós, ajudaremos a construir a paz dos outros. Mas olha aqui, né? Ó, quando ele diz, Senhor, Jesus, com a referência, convidava-nos ao exercício constante das boas obras, seja onde for, pois somente o coração tem o poder de tocar o coração e somente aperfeiçoando os nossos sentimentos, conseguiremos nutrir a chama espiritual em nós, consoante o divino apelo. Então, é interessante que nós apelamos tanto, né? Mas e a nossa chama? Como é que nós podemos fortalecê-la cada vez mais? Prática, né? Prática. É uma situação da qual a gente possa perceber o quanto, né? A prática sobre isso faz com que haja realmente essa condição de gerar, né? Essa tão forma bonita dessa luz. Sim. Então, quanto isso é extremamente importante. Importante para nós. Exatamente. E aí, apelando ainda um pouquinho mais para Emmanuel, nós lemos uma lição muito bonita também de Caminho, Verdade e Vida, em que nós nos baseamos. E é interessante porque Paulo nos diz assim, nosso grande Paulo, em Hebreus, capítulo 6, versículo 9. Mas de vós, ó amados, esperamos coisas melhores. Nossa, isso me alertou tanto. Quer dizer, o que é que nosso Pai espera de nós? Com todo esse conhecimento, todo esse esclarecimento que nós temos recebido, o que é que Ele espera de nós? E Paulo coloca, né? Porque muitas vezes nós nos perguntamos, diante das incoerências que nós observamos no dia a dia, desses horrores, da injustiça que a gente vê a cada dia, de tanta corrupção, de tanta tristeza, que você fala, meu Deus, como é possível, né, alguém tirar dinheiro da saúde, o dinheiro da alimentação, das crianças, como é que pode, né, a corrupção na saúde, como nós temos visto? Então, diante de tantas barbaridades, nós nos perguntamos quantas vezes, né? Onde está o Senhor que lhes não viu os processos escusos, né? E Emmanuel nos diz, né? Nos lembra, na verdade, não nos diz, nos lembra, né? Que o que acontece é que nós estamos nos esquecendo que tudo isso que nós temos, todos esses bens materiais, essas pessoas não sabem disso, com certeza, que serão deixados aqui, né? Que a gente sempre brinca, caixão não tem gaveta. Então, nós vamos levar só os bens espirituais, morais que nós adquirirmos, né? Mas é interessante essa pergunta, porque nós nos perguntamos quantas vezes, porque nós sabemos que até para o mal há um limite. E quantas vezes nós questionamos, mas meu Deus, será que Deus, a espiritualidade, não está vendo isso? Não há uma forma de parar tanta maldade, tanta injustiça, né? E esta pergunta vem muito a calhar. Onde está o Senhor que lhes não viu os processos escusos? E eu colocaria, onde estamos nós que somos responsáveis por esses processos escusos? Né? São pessoas que nós estão lá porque nós votamos nessas pessoas. Nessa micro, como você diz, quantas vezes, né, nós vamos alimentando o erro num filho, por exemplo, para não chocá-lo, para não magoá-lo, porque ele vai ficar deprimido. E nós vamos alimentando um erro que vai se tornando cada vez maior, né? E aí não adianta a gente fazer aquela mesma pergunta, né? Meu Deus, mas onde foi que eu errei com ele? Tá? É o mesmo questionamento. Será que nós fizemos brilhar a nossa luz, a nossa condição realmente de educação, de cerceamento, né? Quanto é necessário não. Um não ali, na família, tá certo? Porque
esse jovem, essa criança, vai se transformar em um homem no mundo. Em um homem no mundo. Será um profissional. Então, qual será a postura desse profissional que não foi educado corretamente? Então, que tipo de médico ele será? Que tipo de professor ele será? Que tipo de engenheiro? Que tipo de político ele poderá vir a ser? Então, a responsabilidade é nossa. É nossa. Nós não temos que perguntar a Deus. Nós temos que fazer brilhar a nossa luz. Nós temos que fazer a nossa parte. E eu me lembro, nós temos uma questão em O Livro dos Espíritos. Sim, maravilhosa sobre isso. Sobre isso. Né? E nós gostamos sempre de lembrar eu vou ler muito vocês. Desta questão. Olha. Por que que tudo está como está? Por que que o mundo está como está? Se nós sabemos, temos certeza, de que no mundo há mais pessoas boas do que más. E como é que o mundo está como está? Nós questionamos, mas nós temos a resposta no Livro dos Espíritos, né? Então, lá na parte de felicidade e infelicidade relativas, capítulo 1 das penas e gozos terrestres, tudo é referência, porque é interessante que o estudo tem que ter, de alguma forma, então, a origem, né? Veja, para que você possa, de alguma maneira, pesquisar e perceber a veracidade sobre isso, né? Assim como convidamos, né? Em Caminho, Verdade e Vida, a lição de número 13, que a Leila fez a referência agora há pouco, sobre boas obras. Boas obras. Né? E também... Aqui estamos, de alguma forma, discutindo, né, sobre a ideia de Emmanuel, né, em Palavras de Vida Eterna, é a lição de número 59. Acho interessantíssimo você... Não, nós trocamos. Trocamos? Desculpem. Número 13, boas obras, é em Palavras de Vida Eterna. Eterna, perdoe, gente, perdoe. E Os Amados. Nossa, como nós somos amados por nosso Pai, né? Vale a pena a gente ler Os Amados, é a lição 59 de Caminho, Verdade e Vida de Emmanuel também. Mas então, como a situação que você possa conferir agora, né, além das que fiz essa inversão, a Leila corrigiu, é a pergunta 932 do Livro dos Espíritos. Eu tenho convicção que se você não a ouviu até hoje, você deve refletir. Que pena que eu não posso deixar você refletir durante 5 minutos e a gente retornar. Então, perguntar a você, e aí, o que você, no caso, né, responderia? Veja, por que no mundo a influência dos maus sobrepuja a dos bons? Se a Leila colocou, então, um referencial de que nós vivemos num mundo onde, com certeza, né, não é um dado que a gente possa, no caso, atestar uma grandeza percentual, né? Mas acredito em toda capacidade e, digamos, análise estatística que ela tenha feito a respeito. Uhum. O mundo é um mundo bom, né? O mundo é um mundo interessante, é um mundo nós na qual... Nós estamos evoluindo. Estamos evoluindo. Tenho certeza que a humanidade está evoluindo. Lembra de Nando Reis, né? O mundo é bom, Sebastião, para o filho, né? Colocando né, para o filho que não, que ele não ficasse, né? De maneira nenhuma chateado, triste, porque o mundo é legal, que o mundo é interessante, né? Mas vamos lá. Veja, por que então, né, ocorre tanta influência dos maus? A influência dos maus simplesmente aplaca, sobrepuja, ela praticamente sufoca, né, a dos bons. Tá, como eu disse, eu não tenho como deixar o tempo para vocês refletirem a respeito, mas eu posso dar a resposta e vocês façam uma reflexão possível, né? Por fraqueza destes, será bom de comentar a respeito, sim, né? Sim. Os maus são intrigantes e audaciosos. E se você, de alguma forma, pesquisar sobre a escala dos espíritos, no Livro dos Espíritos, discutindo sobre a moralidade e comportamento nos mundos das formas mais variadas, então, você há de perceber, então, da inteligência, né? Da forma arquitetada, quando se fala em audaciosos, intrigantes, o quanto são pautados em relação a isso, o quanto tem todo o organograma, digamos, então, criam, né, tentáculos capazes. Leia André Luiz, pronto. Leia as percepções, então, nos mundos obsessivos, para que você possa perceber da influência que a gente acaba, de alguma maneira, deixando acontecer nossa própria existência. As janelinhas abertas, infelizmente, não filtrando, né, de maneira adequada, né, essas emissões. E, por vezes, então, eles que são maus, eles são intrigantes, são audaciosos.
E os bons, percebam vocês, são tímidos. A resposta dada à pergunta, eu queria que vocês entendessem o seguinte, não é a resposta de Kardec, é a resposta dos Espíritos à pergunta feita por Kardec. Então, nada melhor do que, de repente, a gente dizer sobre a nossa vida, porque a gente sabe da nossa vida. Nada melhor do que eu dizer para minhas filhas, porque eu conheço as minhas filhas. Perfeito? Aqui os Espíritos estão dizendo deles. Ou seja, conhecem, traduzem, e quando a gente fala sobre os Espíritos, nós sabemos desse estágio pelo qual, então, nos encontramos hoje. Nós estamos, assim, num flash da nossa saga evolutiva reencarnado. E a nossa existência é no mundo, então, na qual a erraticidade existe, que vocês já devem ter, de alguma forma, informado a respeito. Mas veja, repita, hein? Por que que sobrepujam? Por fraqueza nossa. E aí que, mais uma vez, ao ler isso, eu queria dividir com vocês sobre o aspecto da falsa humildade. Da proposição da gente achar por bem... Ah, eu não vou me envolver. Né? Ah, não vou. Eu vou ficar assim, exatamente nesse fio imaginário de uma navalha, né? Caminhando sobre ela. E não é interessante que eu vá para A. Eu fique aqui em cima porque eu não quero desagradar a B. Não quero ficar mal, né? Com ninguém. Com ninguém, tal, né? Olha, então, por fraqueza desses, repito, os maus são intrigantes, são audaciosos, são atrevidos, né? E os bons são, né? Tímidos. São tímidos. Não se envolvem. São tímidos. Agora veja, aí que vem, porque, obviamente, sim, da chamada que ele fez, mas senhor, né? Puxa vida, por que sofremos tanto? Cadê essa luz? Por que que não há uma ação do mundo espiritual no mundo que estamos vivendo, né? Sendo que esse mundo está por estar, não é por ação de Deus, é por ação nossa. Do homem. Do homem. Do homem. De nossa sociedade. Né? Então, filtre mais essa, pense mais essa. Quando estes, ou seja, os bons, o quiserem, preponderarão. Ou seja, tornarão o mundo efetivamente melhor e a luz se fará. O apelo nosso é exatamente sobre isso. Vamos acelerar a luz, né? Vamos acelerar essa luz. A gente precisa criar. Nós que temos o conhecimento, nós que sabemos que somente o amor transformará esse mundo, vamos colocar esse amor em prática, vamos nos posicionar diante de todas as situações da vida, né? Vamos nos colocar, isso é muito importante, coloquemos a luz à frente do alqueire, como Jesus nos pediu. E Emmanuel ainda nos diz o seguinte, sobre essa pergunta, né? Quando nós questionamos, mas e Deus? Por que que Deus não faz isso por nós, né? Por que Deus não barra essa maldade, tá certo? Emmanuel nos lembra de que uma pergunta dessa só poderia ser feita pelos ímpios, pelos incipientes. Uma pessoa de bem entenderia realmente isso, pois os homens de bem são os donos da riqueza espiritual, constituindo os amados de Deus. Sentem-se identificados com o Pai em qualquer parte a que sejam conduzidos. Na dificuldade e na tormenta, guardam a alegria da herança divina, que se lhes entesoura no coração. Ou seja, a herança divina é essa chama de amor, energia, luz e confiança que Deus, nosso Pai, tem em todos nós. Ele espera, então, que nós, assim como nós esperamos dos nossos filhos aqui na Terra, que os nossos filhos ajam, que façam certo, que sejam honestos, que sejam justos, que defendam o bem com amor, nosso Pai espera a mesma coisa de nós, seus filhos. Sem dúvida alguma. É a nossa proposição. Eu só espero que vocês possam, de alguma maneira, né, entender exatamente o que buscamos sobre o tratamento do tema que fizemos hoje, né? Seria tão interessante que pudéssemos calmamente refletir sobre ele. E o apelo, né, tão importante que você, no caso, já fez, e mais uma vez a gente coloca, né, não no preenchimento de um, digamos assim, para tornar-se mais elástica a proposição do próprio tema, ou, digamos, o próprio tempo, né, o quanto é fundamental a gente entender que Kardec foi tão sábio, que sobre essa falsidade com relação ao comportamento, falsidade com relação aos chamados profetas,
Não sei se você possa, no caso, deixa eu só me apoiar, só porque aquela mãe de professor, vocês nos perdoem, né? Já deixamos para vocês três propostas, né? Três elementos. Três tarefas. Três tarefas. Para, né, que vocês, de alguma forma, então... Mas, segundo dizem, a ideia é que sempre no final de qualquer que seja um tema envolvido, a construção de um tema, inclusive, né, nós percebemos naquela proposta de ontem, naquela live de ontem, né, da educação de ontem, do sistema de educação, o quanto é importante que no final a gente faça um processo avaliativo a respeito. Né? Então, eu queria que vocês também, no capítulo 21 do Evangelho, que a Leila se apoiou também, dizendo sobre os falsos, né, cristos e falsos profetas, Kardec, de uma maneira assim tão inteligente, ele coloca, mas não coloca no final, ele coloca bem na parte, digamos, meio do capítulo, né, uma condição, exatamente a proposição com relação aos espíritos que se manifestam, né? Aos irmãos desencarnados. E quando a gente acaba percebendo dos nossos companheiros que, de alguma forma, conhecem o espiritismo, eles acham que qualquer que seja a ideia de um espírito desencarnado, né? Às vezes uma psicografia, digamos, às vezes porque uma reunião psicofônica, né, embora com essa pandemia esses fatos estão tanto que agora distantes, né, mas vamos tentar fazer a reserva anterior, vamos tentar levar a proposição no aspecto anterior. E Kardec coloca que a gente não tem nada que ficar acreditando em tudo que seja dito. Então Kardec, em 1862, 64, 65... Nem pelos encarnados, nem pelos desencarnados. Não, ele já fez a primeira, ele deu spoiler sobre o fake. Uhum. Né? Ele, Kardec, já colocava, não tem nada que acreditar, não. Né? Há uma mensagem tão legal sobre os três crivos, né, que você, no caso, tem que meter o primeiro, o segundo, o terceiro crivo. Você perceber exatamente se aquilo que está sendo, de alguma forma, colocado, é importante, é interessante. O nosso papo, e por que não? Sim. Você não tem nada que aceitar a proposição que fizemos hoje para você. De maneira alguma, ela tem que, de alguma forma, ser vista, ser ouvida, que é a nossa proposição, e ser analisada. E essa é a maior ideia que Kardec nos deixa. Eu gosto sempre de lembrar dessa tranquilidade de Kardec, que ele não está de maneira alguma, né, milindrando uma entidade espiritual, seja A, B, C, D, um comunicante que seja. Não, pera lá. Eu não posso, de repente, então, cumprir o que você esteja delimitando. Uhum. Né? Eu preciso, de alguma forma, então, sempre colocar a ideia que eu preciso analisar exatamente a posição que seja dita. Veja que bacana, hein? Veja que interessante. Então, Kardec já colocava um filtro a respeito disso. Né? Para que haja luz. Para que haja luz. E não haja pseudas informações não tão interessantes que nos traga, na verdade, as trevas e não a luz. Qual é a tarefa? Ah, sim, vamos lá. Então, olha, está no Evangelho, tá? Está no Evangelho, no item 6 do capítulo 21, que a Leila, no caso, leu, né? Não acrediteis em todos os espíritos. O item é o item 6. Item 6, item 7, que vale a pena. É interessantíssimo. Todo, na verdade, é o capítulo todo, né? Muito importante para o nosso dia a dia. Para que vocês possam acompanhar, né, toda essa proposição, todo esse elemento, então. E só para encerrar, não nos esqueçamos. Assim brilhe também a vossa luz diante dos homens, para que vejam as suas boas obras e glorifiquem a vosso Pai que está nos céus. Muito obrigada. Obrigado a todos. Gente. Um grande abraço. E fiquem bem, fiquem com Deus. Saudade de todos. Muita proteção a todos vocês.